Bom dia, bom dia, bom dia. Quem quer, improvisa. Pessoal, 8 anos atrás, nós compramos um bonsai de pitanga. E falaram assim pra mim, poucos dias ela vai dar fruta. E eu já tinha até desanimado dela. Mas eu continuei, fui trocando a vasilha. E ela ficou um monstro de grande. Monstro. Tava dando o dobro disso daí. Me ensinaram a podar entre meio as folhas, deixar os galhos respirar. Juro pra vocês, desanimado e tudo, mas eu fiz. Hoje eu acordei, pra minha surpresa. Vou compartilhar com vocês isso aqui, pessoal. 8 anos esperando. 8 anos esperando. Dá vontade de soltar fogos. Será que vai dar pra chupar pitanga? Será que vai dar pra chupar uma pitanguinha? Será? Eu acho que vai. Rodou várias casas, rodou vários climas, rodou várias vasilhas e finalmente nós vamos chupar uma pitanga.